ir. Fazer uma foto. Que aqui tá filmando. Pra cima, sem câmera. Thank you.
mais um outro perfil. Que o ele vendia conta muito. Saúde, alimentação. Thank you.
que aí na sua casa pra ver o material que tem pra nós montar seu jardim. Tá lá, né? Quem tá lá na casa dele? Eu tô entrando de férias, né? Porque esse dia eu tava corrido, né? Ficou uma semana. Ah, já pega o fone, né? Aí nós estamos combinando lá, eu vou entrar com o carro com as pessoas. Aí vai fazer o que tá passando. Copa do Mundo que não falta é craque, meu. Quero ver se é a pedra ou se é a bola que vai estar em destaque. Copa do Mundo que não falta é craque, meu. Quero ver se é a pedra ou se é a bola que vai estar em destaque. Thank you.
foto também. Participei! Passe livre, estamos a favor da cultura hip hop sem exclusão, tem que ter inclusão, e nós defendemos essa causa sim, com certeza. O movimento negro e hip hop, essa luta é nossa, meu irmão. E aí, Sandro Rios? Demorou. Movimento negro, cultura hip hop, essa luta é nossa. Amém. E agora?
Moço, me registra, moço! Me registra! Peraí.